A gente entrou na fase do capitalismo sem capital. E os ovos, né? Que capitalismo sem capital, não existe isso. Mas a gente realmente vive num mundo, né, completamente diferente, né? A gente mesmo agora vê o mercado tentando subir, mercado americano, quando dá sinal de recessão. Olha que coisa mais distópica. Mas por quê? Porque sinal de recessão reduz juros, corta juros. E o aumento de juros afasta investidores, né? E compromete também o valuation, principalmente das empresas de tecnologia, né? Acho que a última vez que eu vi isso, já tem mais de 6, 8 meses, mais da metade das empresas listadas no Nasdaq, ou seja, são 100 empresas, não estou pegando empresa que fez IPO agora, mais da metade não dá lucro. Olha que coisa bizarra, gente.